Eu queria dar-vos nota, em primeiro lugar, que é uma satisfação para a Câmara Municipal poder contar com a vossa ajuda, com o vosso contributo, com a vossa presença aqui. E, naturalmente, vocês já conhecem a dinâmica destas reuniões. Pretendo-se que vocês apresentem a vossa ideia, a vossa proposta para Lisboa. Podem até apresentar duas propostas para Lisboa, poder debatê-la com as pessoas que têm ao vosso lado e, finalmente, podê-la apresentar aqui publicamente.